Quando encontrar alguém, e esse alguém fizer o seu tempo parar, preste atenção. Pode ser a pessoa mais importante da sua vida. Seus olhares se cruzarem nesse exato momento, houver o mesmo brilho entre eles, fique alerta. Pode ser esta pessoa que você esperava desde o dia que nasceu. Se o toque dos lábios for intenso, o beijo apaixonante e os olhos encherem de água, perceba, existe algo mágico entre vocês. Se a todo momento você pensa nessa pessoa, desde acordar até o final do dia, esse é o sinal de que você ganhou na loteria da vida. Foi me dando amor que você me ensinou a amar de verdade e me mostrou com muita calma e paciência como era possível amar em paz. Hoje eu não preciso mais pensar em mim porque você pensa. E assim eu posso pensar só em você. Antes eu pensava em ser feliz, mas hoje eu penso em te fazer feliz. Porque o teu sorriso é o meu sorriso. E esse é o meu maior objetivo de agora em diante. Eu só posso agradecer a Deus por me julgar merecedora do teu amor. Você, Teresa, é a mulher da minha vida, a mulher que eu admiro acima de tudo, a mulher com quem eu quero ter meus filhos e com quem eu quero passar o resto da minha vida. Já há muito tempo eu sei que é você, Teresa. Eu percebi que você tinha tudo o que me faltava. Aqui é o fim de nossas promessas e o começo da nossa jornada. Dá uma ansiedade gostosa imaginar o futuro sobre as felicidades que estão por vir, as aventuras que nós vamos passar, de envelhecer com a sua companhia, de sempre olhar para trás e não pensar o que o tempo está passando, e sentir que estamos usando esse tempo da melhor maneira que encontramos. Afinal de contas, não tem como fugir. Teresa, eu nasci para te amar. Eu estou aqui de todo o meu coração para dizer o quanto eu te amo e quero ser sua esposa, digna da sua confiança. Hoje eu aceito ser aquela que edificará o nosso lar, que gerará os nossos filhos e que dividirá com você todos os sabores da vida, sejam eles doces ou amargos. Te prometo um sorriso depois das discussões, um abraço suave ao final dos dias difíceis, gargalhadas sem fim nos finais de noite, o silêncio quando o barulho do mundo estiver alto demais, lágrimas quando as minhas palavras não bastarem para te consolar e as minhas mãos para quando precisar se levantar. Você tem o meu coração completo de amor e gratidão por todos os dias coloridos e doces que você me dá. E te prometo que cada vez que as aflições chegarem ao meu coração e tentarem desfazer o nosso amor, eu lembrarei desse momento e de como eu me sinto completamente feliz. Estou aqui para você, para tudo e para sempre. Eu te amo.